Fala pessoal, tudo bem? Tô aqui hoje de kimono, acabei de dar aula. Hoje é quarta-feira, tô gravando esse vídeo o dia que eu dou aula às 7 da manhã aqui, depois às 10 tem equipe de competição. Eu tô no intervalinho aqui, vim gravar esse vídeo pra vocês, pra gente falar de um assunto que é super comum no jiu-jitsu, que é a questão dos seminários. Ontem mesmo eu fiz uma enquete no meu Instagram perguntando o que as pessoas gostavam mais quando elas iam a um seminário, de novas técnicas ou de um pouco de história, do mindset do professor que está ali, como o cara pensa a luta, o que seria mais interessante. E teve um certo equilíbrio, pendendo um pouquinho mais para as novas técnicas, que as pessoas vão lá e querem realmente aprender coisas novas. Mas o que a gente tem de seminário hoje, eu queria contar para vocês aqui, é como isso tudo surgiu. Os seminários de jiu-jitsu chegaram no Brasil muito depois, né? Começou com a família Gracie nos Estados Unidos, assim que o Horion foi para os Estados Unidos e a coisa começou a funcionar lá. Ele frequentava seminários de karatê para ali poder divulgar o jiu-jitsu. Então ele ia nos seminários da organização do Chuck Norris, e aí quando ele tinha uma oportunidade ele levantava o dedinho lá e mostrava um pouco do nosso jiu-jitsu. Foi assim que o jiu-jitsu foi sendo construído nos Estados Unidos, e os seminários começaram a virar uma oportunidade para a gente difundir a nossa arte. Eu entrei nesse circuito pela primeira vez internacionalmente indo para a Finlândia em 95. Foi o primeiro seminário que eu fiz. E é engraçado porque quando a gente compara com os seminários de hoje, o seminário naquela época era um de final de semana, eram dois períodos, um pela manhã e um à tarde, de 4 horas cada período. Então a gente fazia 16 horas de seminário, era uma insanidade. Imagina a quantidade de técnicas que a gente ficava passando durante horas e horas e horas, e obviamente a capacidade de armazenamento dessa informação toda que os alunos tinham. Mas isso foi uma maneira que muitas pessoas usaram para manter o contato com o pessoal fora do Brasil, e aí isso foi fazendo com que fosse possível a gente expandir o nosso negócio, expandir a nossa escola para diversos países, né? A Aliança hoje está presente em 21 países e começou através dos seminários. Mas os seminários foram evoluindo, né? E aí, o que eu queria, na verdade, deixar de mensagem aqui para vocês, que vocês sejam críticos também quando vocês vão fazer um seminário, e até se vocês já são professores, já dão aula e têm oportunidade também de dar seminário, que vocês tentem entender um pouco do de como essa mensagem chega para o aluno na outra ponta, porque é isso que faz o seu seminário ser agradável. Então a gente entendeu rapidamente, ou não tão rapidamente assim, depois de alguns anos, que aquela carga horária era impossível. Aquilo era extremamente cansativo para o professor e para os alunos também, mas o mais importante é que aquilo não gerava o aluno não conseguia absorver aquela quantidade de informação, ou seja, era uma perda de tempo. E aí a gente começou a chegar num modelo de 2, 3 horas no máximo, onde é o que a gente tem hoje, né? Na maioria das pessoas que dão seminário dão dentro desse modelo, e que tem obviamente uma aceitação muito maior. É muito mais fácil do praticante separar 2, 3 horas do dia dele do que separar o fim de semana inteiro. Ele absorve as técnicas com muito mais facilidade, ele tem ali uma boa aula com o ícone do nosso esporte. Eu sou um fã de seminário, tento melhorar o meu seminário cada vez que eu vou, tento achar exatamente o equilíbrio entre a técnica, a história que o aluno quer saber, mas principalmente como é que eu vou entregar uma coisa que o aluno possa realmente tirar proveito. E quando a gente vai para os seminários, eu convido pessoas aqui para dar seminário na minha academia, não só da Aliança já vieram todos aqui, mas eu já trouxe aqui, o primeiro que veio foi o Braulio, eu já trouxe o Roger, eu já trouxe o Xande, agora estou tentando trazer o Barral. Rominho, se estiver assistindo esse vídeo,
Estou esperando só a sua data. Eu tento trazer pessoas que eu entendo que engrandeçam o aprendizado do meu aluno e a experiência do meu aluno aqui da minha academia. Então eu faço isso com uma certa frequência, né? Eu trago para o meu aluno ali uma visão diferente da minha e que eu tenho certeza que vai ajudar ele a formar a sua própria visão. É assim que eu tento entender a evolução do meu aluno aqui. E quando eu estou como professor indo para dar um seminário, eu entendo que existem duas formas de você fazer um bom seminário. A primeira é você mostrando o que você faz de melhor, que muitas vezes é o que aquele aluno quer realmente ter naquele seminário. Ah, se eu vou fazer uma aula com o Fábio, eu quero saber quais são as técnicas que o Fábio faz melhor, como é que são os detalhes daquelas técnicas que ele faz bem. Isso é uma maneira de se fazer. Um exemplo disso foi um seminário que o Roger deu aqui na academia. Ele deu um seminário de como ele pensava o jiu-jitsu e exemplificando com as técnicas que ele usa. Foi incrível, foi um seminário dos melhores seminários que eu já fui. E tem um outro tipo de seminário que é conceitual, que é como o professor pensa o jiu-jitsu. Então, por exemplo, quando eu vou dar um seminário hoje, eu vou muito mais para esse lado de como eu ensino os meus alunos a entenderem o jiu-jitsu, e é claro que a gente usa as técnicas para conceituar isso. Então a gente tem essas duas vertentes: ou você faz o que você faz de melhor, ou você tenta conceituar aquelas técnicas para que as pessoas possam usar aquele conceito para as técnicas que elas já usam. E também tem um efeito muito legal. Uma dica que eu acho que vocês não devem fazer quando vocês vão dar um seminário é pensar somente em mostrar posições plásticas, porque não é isso que o aluno está pensando em fazer. Aquela posição fica de uma dificuldade, um grau de dificuldade muito grande dela ser feita e praticada, o que torna aquela aula desinteressante. Então, o aluno já está lá, ele já sabe que você é bom. Você não precisa provar mais que você é o melhor e faz a posição mais difícil do mundo. Muitas vezes a simplicidade é que traz alegria para o aluno, né? Se você fizer uma boa posição, fácil de fazer, os teus alunos vão sair dali felizes. Outro dia eu tive uma passagem, eu estava num seminário que a gente fez em Chicago, nos Estados Unidos. E estava no seminário, a gente fez um seminário junto. Era Bruno Malfacini, Lucas Lepre, Dimitri Souza, Bernardo Faria e eu. E eu estava conversando com o Bernardão, que a parte dele foi uma parte muito legal também do seminário. E ele falou: Fábio, eu tenho um jogo muito simples. E o meu jogo é muito fácil das pessoas fazerem, inclusive aquelas pessoas que não têm facilidade de fazer movimentos muito plásticos. E ele estava atribuindo a isso o sucesso, né? O Bernardo hoje é um cara que tem uma agenda lotada de seminários, dá quantos seminários ele quiser. E de fato ele faz um jogo que é muito confortável para um cara mais velho, por exemplo, fazer, para um cara que já é master fazer. E adivinha o quê? Quem você acha que é o cara que não tem problema de pagar o teu seminário? É o cara que já é master, é o cara que já está ali. Não é o cara que é ultra competidor, que está no auge. Esse cara quer dar seminário, ele não quer fazer. Então, muitas vezes, a gente tem que olhar o lado do cliente, que é uma coisa que eu sempre falo para vocês aqui. Quando a gente está do outro lado, ensinando ou administrando a academia, a gente tem que olhar pelo lado do cliente. E foi exatamente isso que o Bernardão fez. Ele falou: cara, a maioria do meu público do seminário é master. Eu vou dar uma aula voltada para eles. E eles adoram, e é um sucesso. E é uma dica que eu comecei a pensar nos meus seminários também, de fazer técnicas que sejam cada vez mais fáceis dos seus alunos praticarem. Porque é isso que eles vão gostar. Então, seminário é uma coisa muito legal, é uma coisa que já faz parte da cultura do jiu-jitsu, já veio para o Brasil, as academias do Brasil já entendem que é assim que as academias se desenvolvem, né, cara? É assim que a técnica flui de uma equipe para outra. Então, uma coisa que
que às vezes nasce aqui dentro da Aliança, a gente passa para todas as outras equipes naturalmente através dos seminários que nossos atletas dão, e a gente também absorve técnicas novas de outras equipes, de atletas que vêm dar seminário dentro da nossa escola. A gente nunca fechou as portas para outros atletas, a única coisa que a gente exige é que o atleta tenha uma postura de campeão. E se esse cara tiver uma postura de campeão, for um cara educado, for um cara que tem uma mensagem positiva para passar dentro da nossa equipe, ele vai ter sempre as portas abertas aqui e para, enfim, dividir com a gente um pouco do conhecimento que ele tiver do jiu-jitsu, e a gente vai devolver de volta para ele assim que a comunidade do jiu-jitsu se ajuda. Então o seminário é uma super ferramenta e que a gente deve trabalhar cada vez melhor ela, né? Tanto como organizadores ou como professores que vão ali dividir o seu conhecimento através dos seminários. Então, forte abraço e até o próximo vídeo.